um dos mais completos da categoria. Com design compacto no formato 60%, ele é perfeito para setups limpos e funcionais, sem abrir mão da performance. Os switches são Gateron Red com resposta rápida, digitação leve e silenciosa, perfeito para jogar, trabalhar ou estudar por horas. Pode apertar várias teclas ao mesmo tempo que ele reconhece tudo, graças ao anti-ghosting total. O cabo é USB-C removível, a estrutura é firme e cada tecla aguenta até 50 milhões de toques, sem falar nos 12 efeitos RGB que você configura direto pelo software. Esse é o teclado mecânico Husky Blizzard de 60% e tá saindo por volta de R$300 na Kabum. Conhece alguém que ia curtir esse teclado? Já manda pra essa pessoa. E se curtiu, já sabe onde achar, o link tá na bio.